Chimito, falamos dessa merda, Chimito! Foda-se, pá! Caralho, pá! Ô, Chimito! Ô, Chimito! Ataca a bola, caralho! Olha! Não deixes bater à frente, pá! Mais, acompanha. Aí. Batista vai, fechas no meio. Oh, Batista, o Afonso vai, se tu fores o Marcial no meio, se for ao contrário, trocas. Yeah.
Vai, joga, vai! Bate que chupa! É isso mesmo, tens de ter cuidado nas costas, hein? Thank you.
Malta, vamos lá, vamos lá. O Marcelo, Marcelo, encosta mais, está show. Encosta mais, Nascimento, Nascimento, mais para cá. Cachupa, Marcelo e Batista, aqui é de primeira, não sai, não, não facilita, hein? Olha a bola! Dá-lhe! Boa! Tá boa, malta! Vamos lá, bola! Isso, Tere! Olha o Michel! Olha lá! Deixa eu! Diz eles para sair no bolo! Olha lá, equipa! Anda, Tiago, anda nisso, muito bem. Muito... deixa jogar aí. Deixa decidir. Calma, Tiago, deixa decidir, anda. Deixa aí. Anda, calma, deixa tocar aí. Descansa na posição, malta. Isso, deixa tocar. Bom, quando a bola entra, que tu vai. Agora, isso. Ganha! Ganha a bola! Foda-se! Vou ganhar! Olha, Marcela e Batista, falem, caralho! Limpa! Vai,
olhai o meio. Thierry, olhai o meio. Anjo, não, marca a cortar o cachupa. Vai, Nascimento, bora lá, bora lá. Estás bem, Tiago? Tiago, descansa na posição, hein? Tira. Vai. Vai, joga, joga, joga. Ganha o rebote. Falta, calma, puta, falta. Tiago, Tiago, vai descansando. Calma. Cachupa, olha. Cachupa é que bate essas bolas todas. Chuva lá, chuva lá. Cachupa, Afonso. Afonso. Bora, Ângelo, pá, essas botas, pá. Ângelo. Bora. Ganha. Ganha, Nascimento! Ganha, Nascimento! Vira! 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 Calma! Vira! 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 Calma, calma, deixa de vir, deixa de vir! Agora! Agora! Ganhou! Aí não entra, aí não pode entrar. Ganha, ganha! Vai, Nascimento! Muito bem, é isso mesmo. Tiago! É isso! Olha, as botas estão boas. Cachupa, atenção aí no meio. Era bola, era bola. Ganha. Ganha! Ganha, ganha, não pode virar! Sai daí! Não deixa virar! Nossa, nossa, vermelho! Vermelho! Batista! Aí viravas no guarda-redes! Calma! Na frente, Marcela! No Tiago, no Tiago! No Tiago! Mais forte! Melhor! Não deixa sair, não deixa sair! Não deixa sair! Vai, cachupa! Vai, Eduardo, muito bem! Sobe, sobe, sobe! Cachupa! Cachupa! Não temos bola em meio! Não precisas de estar a marcar na linha! Calma, Nascimento! Nossa, nossa! Vermelho! Bora, malta, olha! Marcela, encosta mais! Olha, Marcela, já viste que não podes falhar aqui, olha! A jogada deu só qual é! Aqui para o meio, do meio na linha! Então não pode entrar no meio! Ganha, Rovedo! Tira! Olha! Ganha! Deixa ganhar aí, mano! Não deixa! Não, porra! Passa esse, Marcela! Oi, Tiago, é isso mesmo! Marcela! Calma! Não podes pensar, caralho! O que não é para pensar é para jogar! Vista! Descansa na posição, malta! Chupa, atenção, não vais à linha, estás no meio. Não deixa definir, não deixa definir. Vira! Não deixa definir. Vai tua! Foda-se, caralho, Batista, pá! Foda-se!
Batista! Batista, tampa! Batista! Calma, meu! Calma, meu! Tá sozinho, mano! Calma! Olha, tu estás com pressa, pai, não? Bora, atenção, para! Calma, Anjo, calma, Anjo! Calma! Ganha! Foda-se, Batista! Vai, tira! Bora, bora, tá show, tá show! Ganha, ganha, calma, calma, olha aí! Ganha, ganha! Foda-se! Primário, caralho, isto é primário. Oh, malta, estamos bem, malta, estamos bem. Marcela, olha aí no meio, fala aí no meio. Oh, Nascimento, mais atrás, olha aí o meio, mais atrás. Bora, sobe, sobe. Aqui, aqui não deixa, não deixa! Não deixa, vai no meio, a bola vai sempre no meio! A bola, Marcelo, a bola quando entra aqui, eles metem sempre no meio! Sempre no meio! Estás bem? Ah, calma, deixa mesmo! Tira! Tira! Deixa, não deixa, não deixa! Não deixa definir! Entra sempre no meio, caralho! Estou-vos a dizer que entra sempre no meio! Fecha no meio, que chupa! Carinho! Bora, malta! Calma! Que chupa, malta! Bora! Marcelo, Marcelo, aí não fazes nada! Vem já no meio! Vem já no meio! Ganha! Nossa! Primeiro! Sobe! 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 Batiste! Deixa, deixa mais no meio! E aí, estás bem? Duvido! Linha! Ganha! Ganha bem! Não deixa, não deixa, não deixa! Ganha, Thierry! Ganha, Thierry! Estás a puxar da bola, Thierry! Calma, calma, mal! Sobe mais um bocado! Sobe! Batista, atenção aí, Thierry Batista, pô! Falta, calma! Agora, não deixa, não deixa entrar no meio! Não deixa entrar no meio! Isso, muito bem, obrigado a chegar para trás, volta! Bora! Ganha, ganha! Vai, Batista! Não, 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 não
Sérgio, a bola vai cair e é de primeiro na lista. Crescimento, aí a bola não falha. Posições, malta! Marcelo! Vai! Olha para a bola, malta! Faz lá isso! Vai! André! Bora! Nossa! Ganha! Ganha! Já foi! Ganha, não pode! Não pode! Tira, Marcelo!
Calma, calma.
sai um amigo meu para a baliza. Santiago, força vai ser melhor! Fechar anjo sempre! Excelente! Bora lá, fecha lá aqui, deixa eu pôr embora aí, bora lá, vamos lá! Isso! Deixa o guarda-redes definido, espera! Vem, Thierry, é isso mesmo, Thierry! Bora! Santiago! Bora, bora, bora! Ganha, ganha, ganha! Ataca, ataca a bola! Ganha, André! Está no ar, André! Está no ar, está no ar, André! Vai, governo! Fala, fala, Afonso! Aí. Ataca! Sobe! Ganha! Ganha! Vai, Afonso! Anda com medo! Ganha aí! Fecha aí no meio! Fecha aí! Vai. Isso! Vem que chupa! Os dois, calma! Fecha no meio! Fecha no meio, Tiago! Mora, fecha! Não espera a bola, Tiago! Fecha aí! Não deixa entrar no meio! Mais forte, Batista! Mais forte, Batista! Bora, Tiago! Bora, Tiago! Arranca! Bora, André! Vai, André! Está bem, André? Vai embora! Funciona! Funciona! Tiago! É a marcações! É isso mesmo, mano. Marcações mais perto! Sobe, sobe! Sobe, sobe, sobe! Calma, Ângelo, calma agora, malta! Agora, agora, fecha! Fica, fica, bora, sobe lá, sobe lá. Fica, fica, bora lá, Zela! Calma!
Chupa, olha aí tu e o Anjo fica. Vem, Anjo. Está bom, Anjo. Está bom, Anjo. Está bom, Anjo. Não digo nada. Não digo nada. Calma, calma, Anjo. Não é preciso isso tudo. Não é preciso isso tudo. Olha, olha. Vou ter que ir aqui no meio. Olha, não é preciso que não arrebente. Ora. Come on.
jogar, pode jogar, pode jogar. Aí, faz favor. Pode ser um papel em branco. Não sei quem foram os homens que tiveram consigo, mas é sempre assim.
Já está, amigo. Ganha, ganha!
Tem a placa feita? Sim. Vai! Tá?
Dominic. Smith. Oi! Sim. Não, não. Agora vais. Não, não, vais ficar tu e ao pé do Miguel. Não pé do Miguel. Até aí fica o cara. Agora, vem cá. Vais ficar no entre o cara e o pegou. Bora! Olha! Bora, bora! Sobe, cima! Aponte! Vamos, sai! Para a costa! Para a costa! Ganha, ganha, ganha aí! Ganha aí, mano! Isso, anda! Bora, em cima! Ei! Em cima! Oh, encosta neles! Anda! Vamos! Tem que ganhar! Anda, vamos, tio! Anda! Anda! Faz luta! É a bola, ataca, ataca a bola, mãe! É mãe! Acredita! Ganha aí, ganha, ganha, Marcos! É tua, Marcos! A Marta à frente, a Mara, não passa atrás, a Mara! Mentira! Anda, anda! Taca, taca, mais baixo, os homens, os homens, os homens, encosta! Isso, mano! Olha o caralho, cara! Vai, João, João! Já fizemos três. Sim, sim. Não podemos fazer mais nenhuma. Não, já fizemos três paradas.
Bola na frente. Passa o árbitro aqui. Passa o árbitro. Bora, Rubén, bora lá! Ganha! Canto! Repita, repita! Repita isso! Apoia o Sudão, até com mais força! Eduardo, estás muito bem, mano. Calma! Ganha a bola! Vai! Bora, Portiel! Portiel, anda! Fecha aqui, fecha aqui, fecha aí! Simão, fecha aí, Simão! Simão, ganha! Ganha, ganha! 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 Mota, tenha um calmo! Calmo! Tinha que andar fora de jogo, vai lá! Deixa eu tirar logo! Vai para frente, polaco! Vai nas tocas, seu preto! Vai fora de jogo, vai! Acosta! Aqui! Ataca a bola! Isso! Vai lá! Tira! Acosta aqui, Costa! Mete lá! Que chupa, larga, que chupa! Larga, que chupa! Que chupa, larga a bola, caralho! Pulap! Foda-se, pulap, caralho! Foda-se, não! Pulap, caralho! Mete lá, caralho! Vai a bola! Rápido, anda tudo! Vem, é para ganhar! Simão! Olha aqui,
Bola, mister. Thank you.